Agora tá gravando, ó. Então. Você vê que é uma diferença. Vamos dar um brinde, vamos dar um brinde. Vamos começar pra começar, eu mando um ratatá pra começar a abrir. Beleza, ó. Ratatá, e aí você manda. TV Teóricos, mais uma vez aqui no estúdio C. Mas calma que a gente vai refazer por causa desse McDonald's do caralho aí, ó, que não presta. Vamos desligar. Tá, desliga, nós pensa. Mas basicamente, cara, o que que falta? Da primeira fase, o que que ficou? Ó, vamos lá, vamos. O que ficou da primeira fase? Vamos entrar, porque senão tem o ratatá e no McDonald's. Não, mas aí pausa e depois começa de novo. Vamos só pensar primeiro.